As imagens das câmeras de segurança do bairro Vila Nova mostram que o atirador se aproxima da vítima por volta das 5h30 da tarde desta segunda-feira e dispara várias vezes contra ela. Veja mais uma vez, o homem que não foi identificado morreu na hora. Uma outra pessoa que estaria com ele também ficou ferida. O crime é investigado pela Delegacia Regional de Santa Teresa e nenhum suspeito foi preso. O corpo da vítima foi encaminhado para o Departamento Médico Legal de Vitória.